Tudo bem com vocês? Que a Luz do canal Crochê da Luz. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, dando início aqui para mais um vídeo com vocês, gente. Da produção do mês. Estou iniciando diferente aqui, ó. Para vocês verem o tanto de coisa que eu tenho para mostrar nesse vídeo aqui. Recheado de crochê que eu sei que vocês adoram. Então, fica com a lua até o final aí para vocês verem uma por uma desse montão aqui, pessoal. Quase 3 mil reais em produções. Olha para vocês verem. E olha o tanto de panos de prato também, pessoal. Ô, oh, Glória, né? E agora eu vou virar a câmera aqui e mostrar tudo para vocês com todos os detalhes. Já deixa o joinha, se inscreve no canal se vocês não for inscrito, E ativa o sininho de todos para vocês não perderem nenhum vídeo. E bora pro vídeo de hoje. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Luz do canal Crochê da Lu, Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, dando início aqui para mais um vídeo com vocês, gente, da produção do mês. Isso aí, gente. É, tá com sorrisão aí, Lué, pessoal? Uma boa produção do mês aí, graças a Deus, né? É um pouco eu vendi. É, já tá tudo vendido, né? Porque eu tava precisando, me apertei. E o resto tá aqui, pessoal. Vou virar, já mostrei um videozinho aí pra vocês, ó. Mas tá tudo aqui, gente. Olha o tantão de crochê que tem aqui, né? Tudo inspirações pra vocês aí, tá? E também o valor também, gente. A inspiração. Não é quer dizer que pra vocês vender o, o meu valor, não. Peço pra vocês deixar o joinha que isso me ajuda muito. Vocês que não é inscrito, se inscreve no canal, tá? Ativa o sininho todo pra vocês não perderem o vídeo. Tenho certeza que tem muitas inspirações pra vocês. E vocês viram aí né, na capa do vídeo que eu produzi quase 3 mil contas. Eu produzi, gente, 2.640. Glória a Deus por isso, né? É. Então fica até o final também pra me dizer pra vocês quanto que eu gastei de barbante. Quanto que deu em dinheiro, né? Que eu tirei do material. E quanto que eu lucrei só o bruto, né? Tirando os materiais aí. Quanto Calu lucrou. Gente, ganhei bem pra caramba, rapaz. E olha que, aqui aqueles é crochêzinho do começo do mês, né? Eu fiz um precinho bom aí e a cliente levou tudo. Foi mais de 500 reais em peça, né? Mas, pessoal, o intuito aqui é mostrar. Por quê? Porque amanhã eu já tô saindo de viagem. Pra levar essas cocheiraiadas. Que eu tenho fé que eu vou vender tudo pra minhas clientes, tá bom, pessoal? É tudo cliente finais, por isso que os vídeos agora no finalzinho do mês, eu. Eu. É, eu coloquei etiquetas, tá, pessoal? Parceiro do canal já tá etiquetas, que vocês vão ver bastante etiquetas aqui. E os barbantes predileto é o que eu utilizo nos, nos trabalhos, tá? É. Vou deixar também minha coleção na Shopee, que é onde que eu compro meus multicolos, tá bom? É. E, pessoal, fica comigo aí até o final que vocês não vão se arrepender. E, gente, 2.640. Ai, papai. E o povo fala que é mentira, né? Uma produção mentirosa, aí, pessoal? É nada, né, gente? Vocês me acompanham lá no outro canal, vê... Como é minha correria, tá? Então vamos começar aqui logo pra não enrolar muito, tá bom? Teve até uma mulher aí que falou: fala menos e mostra mais. É só vocês adiantar o vídeo, tá bom? Então, para essas pessoas que é mal educada, né, ficar reclamando, é, então aprenda, né? em vez de, já que você fala, eu falo demais, então você não tá precisando aprender mais, né? Então aprenda que aí nas configurações do vídeo aqui em cima tem a configuração do vídeo que lá tem a aba velocidade, que você aumenta e diminui a velocidade. Assim, eu não falo tanto, né, e o vídeo passa rapidamente. Combinado? E tá bom? E quando for falar com a, com a, nos comentários de alguém, fala com educação, é feio isso, né? Das vezes não teve educação, mas aprenda a ter com nós aqui, tá bom? Porque comigo bateu, levou, tá? Falo o que quer, escuta que não quer. Bem que eu falei para a senhora, né? Eu tô eu falo demais e a senhora fala de precisa aprender mais, né? Porque se soubesse disso, não ficava reclamando nos comentários. Mas isso é a parte, da pessoal? Só respondendo para essa pessoa, porque toda a produção do mês ela tá comentando. Então ela tá querendo se aparecer, dizendo isso que eu falo demais. Só você também não assistir meu conteúdo, tá? Você não é obrigado. Assista quem quer. E meninas, vamos lá então pro que interessa. Comecei minha produção no dia 2. Então hoje eu tô finalizando no dia 2, tá bom? Hoje aqui para mim é um dia 2, segunda-feira, e eu tô gravando aqui pra vocês. Alguns vídeos, gente, vai sair, é, desse mês ainda, vai sair até o dia 4. É, até o dia 4 vai sair, até o dia 3, na verdade, na quarta-feira, até o dia 3 vai sair vídeo pra vocês, tá bom? é dessa produção desse mês. Só que os vídeos vai em sequência, né? Então comeu um pouquinho. Mas eu comecei, gente, com quatro tapetes. Com quatro tapetes que eu postei pra vocês, Era dois tons de branco, laranja, e o detalhe, laranja, né, com vinho. E, e dois que é tons de laranja. Os quatro eu vendi, tá, pessoal? Eu vendi calor tremendo começou a chover, então vocês me perdoam. Então, pessoal, foi o vinho com, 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 com branco e laranja, vou deixar a foto, e também o, o deixa eu ajeitar a cadeira aqui, e também o, o laranja com cru, tá bom? Que foi com a mescla que eu ganhei da predileto linda, maravilhosa, né, pessoal? Tô com o cabelinho preso hoje, porque tá muito calor. E, pessoal, tô deixando a foto aí para vocês, foi no dia 2, tá? Eu gastei 822 gramas, para vocês verem, então, muito econômico. E lucrei 120 reais, tá bom? É. Quanto que é cada um? Vende 30 reais cada um, tá, pessoal? 3, 6, 9, 12, tá bom? É. Aí eu fiz um jogo de, ban... de... de passadeira Lora, que também vendeu, né, pessoal? Vou deixar a foto passando aí. Era 170 reais, tá bom? Mas aí eu fiz por cento e... 140, por... devido que eu fiz mais encontro pra cliente comprar, tá bom? Então o jogo ro... é... é areia com pink e caramelo. Vou deixar a foto passando aí pra vocês, tá bom? É. E também, gente, no outro dia, eu postei por seis panos de prato. Foi sete paninhos apenas e uma bolsa no fio de malha. Os sete panos, eu vou deixar a fotinha, tentar deixar a foto passando aí, que eu acho que eu tenho. Mas, gente, foi pra cliente, tá? Porque o comecinho do mês foi mais postando... Sempre o começo do mês eu não consigo mostrar na produção do mês, porque é finalzinho do mês, aí já enviei pra cliente. E essa bolsa aqui, pessoal, que ela ficou meio tortinha aqui, eu dei uma erradinha nela, só que a minha mãe super amou ela, e falou que não tem problema. Aí eu fiz por real essa bolsa no fio de malha. Porque, eu, gente, esse metro aqui, ó, de, de corrente é 15 reais Os mosquetão é e 2,50 cada um. O Tassel com fio fio encanto, né? Aqui eu vou trocar ainda antes de eu levar lá. E ficou lindo, ficou maravilhosa, tá, pessoal? Bolsa 100 reais E os 7 panos de prato. Foi no dia 6 que eu postei por 6. Aí depois, pessoal, foi, eu postei por vocês é, um par de tapetes tão terrosos e um avulso tá que tá aqui por acaso ó vai mexer os seis aí ó que lindo esse modelo aqui pessoal é o modelo que vai sair o passo a passo para vocês ainda é o modelo Irene tá mas se vocês quiserem me fazendo a base até a carreira fechada é o modelo Lucivano e o bico Sofia vocês já conhecem é né? bem famoso aí ó. tá então gente eu vou pegando e jogando ali então é um par tá bom é um parzinho e um avulso tá pessoal Ó, ah, se vocês quiserem estar tá comprando esses tapetinhos, esses avulsos eu tô vendendo a 25 reais e o parzinho 60 tá? É aí, pessoal, ó, depois desses daqui eu postei pra vocês um jogo de banheiro tons de amarelo, tá? Esse aqui, ó, que foi com sobrinha, eu tô lucrando bastante, né, gente? Ó, foi com sobras, sobras da sobra, só o barbante com brilho que não foi, né? E o caramelo, mas ó, gente, a tampinha do vaso, esse tá na minha pronta entrega. Se alguém quiser estar tá comprando, ele tá no valor de 110 reais. É a tampa do vaso com 60 de comprimento por 50 de largura. E, pessoal, os dois tapetes, ó, grandão de 71, 72 de comprimento, tá? Esse modelo aqui é o modelo Tati, que já temos passo a passo aí do jogo de, de banheiro completo. Tem o encaixe do vaso, a tampa do vaso, o tapete da pia, tá? Ó, pra vocês verem. Então, esse é o modelo Tati. Eu vou deixar uma playlist aí, pessoal, é, de todas as minhas videoaulas, tá? Pra vocês. E também uma playlist de, de flores e square. Né, e também uma playlist de jogos de banheiro, uma playlist de jogos de passadeira. Que assim fica mais fácil para vocês achar os vlogs aqui, porque aqui só tem pares de tapetes: jogos de cozinha, jogos de banheiro e panos de prato, tá? E panos de prato também. Vou deixar uma playlist de panos de inspirações para vocês, e também a playlist de passo a passo dos panos, ó pessoal. Então é três esse jogo aqui: 110 reais. Tá bom, pessoal? Aí eu fiz também, gente, um, um kit com cinco peças, Tão terrosas. Foi com a venda também que eu fiz mais enquanto eu tava pedindo 150 nele. Aí, como eu tava precisando, por 100 real, Né? Mas foi no dia 15, tá? Se vocês quiserem campear o vídeo. Aí o jogo de banheiro Leila. Rosa com cinza, né? Que eu fiz o passo a passo da tampa do vaso. Ó, que linda, gente. Aqui, ó. Ó, que maravilhosa. Aí, pessoal, aqui eu coloquei a pérola cracrolada. É bem difícil, né? Pra passar a pérola cracrolada. Porque o buraquinho é bem fininho. Eu vou deixar minha, minha coleção na Shopee. Pra vocês estarem comprando essas pérolas também, se vocês quiserem. Aí, então, é a tampa. Esse do jogo aqui, gente, ele tá também 110 reais. Aí é a tampa do vaso. Um tapete menor do tamanho da tampa do vaso. Esse aqui é o square melo, tá, gente? Vocês vão ver bastante ele. Tem na minha playlist de passo a passo de squares flores, tá? Aí tem o tapetão, gente. Ficou com 72 por 50. Ó, tá na minha pronta entrega também, mas lembrando, pessoal, que eu vou estar tá levando lá pra minha família. E vocês entram em contato aí comigo, se vocês quiserem estar tá comprando de mim, tá? Aí pessoal, depois desse jogo Rosa Leila, eu postei para vocês o jogo de cozinha Luciene, né? Ele é cento e reais, tá? É os dois tapetão, uma ficou com setenta e a setenta e de comprimento, jogo de coração, tá pessoal? Ó, que lindo, tá? Com a Flor Elaine, tá? Tem para essa parte dessa flor aí, ó? Elaine, tá? Se vocês quiserem fazer, é a Flor Elaine, tá bom? Que vocês podem estar tá fazendo. Aí, aí são dois tapetão, tá, gente? Porque fica bem grande. É fio 8, tá? balusa, usa fio 8 pra jogo de cozinha. Só alguns jogos de banheiro que não. E alguns jogos de cozinha que não. Que tem cliente que já me avisa que quer comprar. E para enviar pro correio fica mais barato. Lembrando que eu uso o aplicativo Super para pra tá enviando as minhas peças. Também vou deixar aqui na descrição, se vocês quiserem baixar o aplicativo pelo meu link. Vocês ganham 5 cinco, é, cinco reais já pra ajudar nos envios de vocês, tá? Ó que lindo! E a passadeira, pessoal. Ficou, ficou um tamanho gigante, mas ficou perfeita, né? Ó, passadeira, tá bom, pessoal? Então, esse é o jogo Luciene. Pra vocês achar o passo a passo no, no, em todas as minhas videoaulas. É o jogo de cozinha Luciene, tá bom? Aí tem também, pessoal, dois tapetes tático, um peludinho com sobra, que tá sucesso, tá? Se vocês não fez tão fácil, com a sobrinha de vocês, vocês conseguem fazer esse modelo, pessoal. E um detalhe: esse daqui tá vendido. E a cliente encomendou mais quatro. Ela não escolheu cor, só é um de cada cor. E eu posso estar tá usando o restinho das minhas sobrinhas. E também vou ter que abrir, né, gente? Não vai ter jeito. E quanto você tá cobrando nesse daí? Gente, nesse daqui é R$37,50. Eu fiz para cliente, continuei R$37,50. Porque ela comprou cinco, né? E ela vai revender também. Mas se eu tiver que abrir barbante, que agora eu vou ter que abrir, ele é R$40,00 com o peludinho, tá bom? E sem o peludinho. Ele é R$30,00, porque ele é muito econômico esse modelo, tá, pessoal? Ah, Luco, o Peludinho você tá vendendo a R$40,00? Sim. Logo vai um modelo novo pra vocês. Que ele já vai ser coisa de R$50,00, né? Devido tanto de coisa que tem nele. Esse tá na minha pronta entrega: R$37,50 devido. Vocês estão vendo aí que é tudo sobra, tá? Ó, pra vocês verem. Aí logo depois desses dois tapetes tá, peludinhos, eu postei para vocês o jogo de passadeira Laísa, que também temos passo a passo. Olha a Florelaine, gente. Nossa, a Kate que me mandou uma foto agora, pra mim, de do, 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 do um parzinho que ela fez econômico, gente, igualzinho. Ela fez, eu fiquei tão feliz, só, me inspirou em mim. Ela amou essa combinação. Esse bico aqui... Ah, uma playlist de bicos também, gente. Esse bico aqui é o bico Erica, tá bom? Ó, que lindão esse modelo. Ah, essas cores lindas, maravilhosas da Predileto. Calu, recomendo pra vocês. Também vou deixar o contato da fábrica aí, se vocês quiserem estar tá comprando um barbante Predileto. E ó, pessoal, a passadeirona, ó, ó. E olha a etiquetinha linda, maravilhosa lá da J, a etiqueta, gente. Perfeita, né? Perfeita, né, pessoal? Então, aí, pessoal, também. Esse jogo aqui é cento e. Ele ficou pequeno, tá, pessoal? O jogo de passadeira Laísa, cento e cinquenta, tá? Tá cento e cinquenta, porque a passadeira ficou com metro e doze. E os tapetes ficou com. Ficaram grandes, mas tá bom, cento e cinquenta. Porque as flores não foi com multicolo, só o meio, né? Aí depois. Ah, gente, falta mais um tapete, ó. Tá? Então, é o jogo de cozinha três peças. Então, gente, isso daí foi coisa de duas semanas, tá? Que eu fui cons conseguindo produzir. É, e a moça comprou. Eu achei que eu não ia ter pronto a entrega pra levar pra minha família. Aí depois desse jogo, Laís, eu postei dois tapetes vermelhos. Nossa, hein, gente, a visualização é. dar bem que vocês não fugiu de mim. Eu não vi, gente. Postei dois vídeos, um atrás do outro, num tom de vermelho. <laughs> é, Deus. É, correria grande que a gente nem repara, né, pessoal? Olha, tem um fiozinho aqui que eu esqueci de arrematar. Aí, pessoal, então é dois. Esse daqui tá 30 reais cada um, né? Ou R$35,00. Deixa eu ver aqui quanto que eu pus ele. Tá R$35,00, tá, pessoal? Tá R$35,00 cada um, né? Porque se ficar... Agora que eu lembrei, ficou com R$73,00 por R$54,00. Ficou bem largo, por quê? Porque eu aumentei as carreiras com dois square. Ao invés de aumentar muito o comprimento, aumenta a largura. Fica a dica aí, tá? Aí, pessoal, fiz também depois desses dois tapetes vermelhos, reais. Fiz um jogo de banheiro Sônia que foi maior sucesso, né gente? Muita gente gostou e eu fico feliz. A Leila até compartilhou meu vídeo, deu benção viu Leila? Ela gostou tanto que até compartilhou e olha aqui pra vocês verem pessoal, que lindo que ficou olha a redinha. Coloquei pérola, tá pessoal? E esse jogo aqui tá noventa reais, se vocês quiserem tá comprando comigo, tá? Eu fiz tudo tons mais escuros, tá pessoal? Devido esse aqui é o modelo Sônia, tá? Tem passar a aí no canal. Eu fiz porque lá para o lado da minha família é mais fazenda, mais roça, então tem que ser tapete bem escuro. E esse aqui, pessoal, coloquei essa etiqueta rosé aqui, gente. Olha que lindo da Predileto, da J-Etiquetas. Aí ah, essas cores lindas, maravilhosas, é da marca Predileto, que eu recomendo para vocês. E depois desse jogo rosa, pessoal, eu postei para vocês o jogo Irene Preto com Amarelo, que já tá vendido para minha membra mesmo. Ela voltou a ser membra. Falando nisso, se vocês quiserem estar tá sendo membro do canal, para estar tá me apoiando, para estar tá me ajudando. Que isso YouTube vê que vocês gostam de mim e, e divulga mais o meu canal, tá? É o Abra seja membro, tá escrito aí em frente, debaixo do meu nome aí. Seja membro, lá tem várias abas para vocês escolher o que cabe no bolso de vocês. Não é obrigado nada. Faz quem puder e quem quiser, tá bom? Quem quiser tá me ajudando um pouco mais aí, é. E se ser um comercial também, assiste também, pessoal, que isso me ajuda, tá bom? A Irene comprou esse jogo, ela foi homenageada. Eu ainda vou gravar o passo a passo, devido que eu vendi toda a minha pronta entrega. Então, eu passei agora esses últimos, as duas últimas semanas, gente, só produzindo. Nem saí, não fiz nada. Eu tô muito cansado, Tanto que hoje eu tô gravando a produção do mês. Chegou o barbante, tem um mundaréu de barbante aqui na minha frente. Eu tenho que ajeitar todas essas, essas pronta entrega pra amanhã sair de viagem. E olha, pessoal, esse aqui, olha que lindo. É esse amarelo, é dessa cor mesmo. Ó, é, é o tapete Irene. Esse aqui é o tapete menor, cubico Sofia. Olha que lindo, pessoal. Esse aqui é a redinha da tampa do vaso, ó. Tá vendo? Esse aqui é a tampinha do vaso. Lindo, né, pessoal? Lindo, lindo, lindo. E o tapete maior, tá, pessoal? Esses jogos aqui eu vendo a 90 reais. Já tá vendido, tá? Tava esperando chegar o pedido da Irene, que vai ser enviado junto com o pedido esse, esse jogo que ela comprou, que eu fiz em homenagem dela. Aí ela eu lembrei, ela falou: tem que já membro. Ela foi correndo lá ser meu membro. Tá, pessoal. Aí, gente, depois desse jogo irene, eu fiz um par de tapetes tons de marrom, marrom modificado, tá bom, pessoal? E junto um parzinho de, de verde esmeralda com, com cinza. Esse jogo amarelo e o rosa tá 90, tá, pessoal? E esse daqui é 35 cada? É 35 cada e o cinza com coisa é 25 cada. Ó, mas não é avulso, é 30 Ó, pessoal, que lindo. Esse aqui é o modelo mario modificado, com o bico char... Char... é o bico charmosinho. É. Acho que é isso mesmo, esqueci, gente. Eu esqueci mesmo. Mas lá na, na playlist, vocês veem pela capa do, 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 do. Pra vocês fazerem a videoaula, pela capa do, do vídeo, vocês veem. Ó, modelo mario modificado. Ele é mais fechadinho e esse bico demora um pouco mais, então a gente tem que estar tá cobrando, tá? Ó, dois. E agora, pessoal, é os dois cinza com verde, água e rosa. Não, cinza, verde, esmeralda e rosa. Ó, que lindo! Carpa com square melo. É o modelo Leila esse daqui. Tem passar passo também no canal. Dois, tá, pessoal? E dele, pessoal, eu postei pra vocês também uma capa de galão. Uma capa de galão que é pra minha mãe. Eu cobrei 60 reais dela. Deixa eu ver aqui. Capa de galão, 60 reais. Ó, pessoal. Tem passar a passo aí no canal dessa linda capa de galão, tá? Pra compor o jogo que eu fiz já passo a passo pra vocês. Que é o modelo Venda Certa, ó. E tem o modelo áurea, que é nessa mesmas cores, modelo áurea, tá? Se vocês quiser campear, ó. Capa de galão venda certa. Se vocês quiser pesquisar, ou a videoaula vai estar tá aqui na playlist de todas as minhas videoaulas. 60 reais, vai pra minha mãe. Coloquei também a pérola colada. Ó que linda. Perfeita, né? E depois, pessoal. É, agora é os produzi 665 reais de panos de prato, né? Lógico que eu vou ter que tirar o meu, o meu o material, as coisas. Mas aqui, gente, eu não vou mostrar tudo pra vocês, mas tá aqui, ó. Tá vendo? Aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Tá vendo, pessoal? Tem bastante aqui, ó. Treze panos aqui. Aí, aqui tem um do grande, mais esses panos maiores que a minha tia vai comprar. Ah, pessoal, eu vou mostrar apenas um aqui que eu não mostrei no dia que eu fiz o barrado, acabei esquecendo. Esse daqui que é para minha tia, ó. Eu ganhei da Celina, ele já vem que esse. acho que é tricolino que fala, né? Aí eu fiz o ponto X em volta, só para dar um charminho pra ela, né? Para não dar nada em branco. Ó, pra vocês verem. Eu tava até pensando em colar umas flor, né? Mas não, já é bonito com esse negócio embaixo aqui. Aí eu fiz o ponto X, ó. Pra, pra dar de presente pra minha tia. Então, gente, tudo isso daqui de pano de prato. Não vou mostrar, porque nós tem eu vou deixar o vlog separar a playlist de, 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 de barradinhos para vocês se inspirarem. E tem mais ali também. Ó. Então, gente, desses panos eu produzi 42 panos, contando com a da minha tia, mas só tirando o valor de 41 eu tive que produzir 665 reais. Olha que benção! Aí o povo fala ainda, dá dinheiro, tá pessoal? Investe em panos de prato, principalmente agora no final do ano, que vocês vão vender muito. E depois, pessoal, desses panos lindo, maravilhoso, postei para vocês. O jogo Laísa. Nossa, que deu bastante visualização, hein, pessoal? Vocês gostou, hein? Dessa combinação aqui que a Lu fez. Ó, esse daqui, gente, é, não é da Predileto, mas vocês pode comprar o caque, o, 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 o areia, né? Ou o caque. O caque que vai ser parecido com essa cor aqui. Tá? Porque esse aqui não é de outra marca. E olha que lindo. Rosa bebê com lilás. Com ponto Trindade lindo, maravilhoso, né, pessoal? Esse é o jogo de cozinha, Laísa. Tem passar passo aí da passadeira. Do tapete tá bom, pessoal. E essa aqui é a flor catavento modificada também, famosa. Aí tem a ple... passo a passo nela aí, tá bom, pessoal. Eu ensino e eu colo, tá pessoal. Eu colo com a linha de polipopileno. Alô, ah, eu não sei colar com a linha de polipropileno. sabe essa capa de galão que eu mostrei para vocês na capa de galão. Eu dou várias dicas. Eu ensino colar lá na verdade no finalzinho da vídeo aula. Se você não quer assistir a vídeo e quer aprender só a fazer a colagem com linha de seda, só vocês pular. A videoaula, lá no finalzinho, eu ensino como que eu coloco a linha de seda ou linha de polipropileno como vocês preferirem chamar. Mas as duas é o mesmo, a mesma coisa, só que tem lugares que tem nomes diferentes. Então, pessoal, foi dois tapetes, tá? E por último, da produção do mês, que foi esse lindão aqui, ó, ó, que lindo, modelo Mário modificado. E olha que legal, gente, quando eu passei o brilho, que um brilho aqui. E é dois, olha que lindo esse modelo aqui. É inspirações do canal da Lore, né? tá trazendo umas cores bonitas lá, ó. Aí, pessoal. E eu, eu dou uma inspirada boa lá. Aí, pessoal, dois. Então, pessoal, é isso. Minha produção, né? Mostrando pra vocês, tá lotado aqui de crochê, de barbante, de pano de prato. Mas, graças a Deus, né não vou reclamar, não. E eu tô muito cansado, pessoal. É hoje, eu fui levar meu filho lá em cima. Não sei o calor. Aí na hora que eu cheguei, eu comecei a passar mal, sabe? Um, um jeito ruim, sabe, minha cabeça começou a doer muito, sabe essa parte aqui, ó? Acho que é a fonte, né, que eles falam. Tava doendo muito, aí eu bebi um remédio, passou, mas agora já tá voltando de novo. Eu, não, eu acho que é o calor que anda me fazendo passar mal. Mas se Deus quiser vai dar tudo certo, né, pessoal? Se se não melhorar, vou estar passando no médico aí. Porque às vezes também pode ser o óculos meu que eu preciso comprar a lente de foco, que a doutora falou que isso vai irritar meu olho também e eu continuar com essa lente, porque eu fico forçando muito para focar as coisas. Então é aí que pode dar dor de cabeça. Mas me deu até um pouquinho de tontura, não sei o que pode ser, né? Mas resumindo, pessoal, a produção desse mês hoje. Então, foi R$ reais com a graça de Deus, né? E com a força de Deus. E com minha boa força vontade. Minha boa, boa força vontade, né? É, pessoal, não é fácil, não. Mas não é difícil também, não, tá? É. É só a gente lutar, pegar firme nos nossos objetivos e pensar nos nossos boletos, tá? Eu gastei 12,570. Eu arredondei pra 12 quilos. Por que, Lu? Porque eu andei ganhando uns barbantes. Então, essas 500 gramas não chega nem perto do que eu ganhei. Então, pessoal, é, gastei de material. Eu pago 20 reais no quilo. Tá bom? É, gastei de material 240. E, e total de 200, 2.640, tirando 240, me sobrou de ir de, de pro meu bolsinho 2.400 reais. Só que, pessoal, desses 2.000 tá tudo aqui. Esses 400 foi os crochêzinho que eu fiz mais barato, então é quatrocentos reais eu já não tenho e nem vou receber porque eu já recebi torrei já paguei a conta que eu tava precisando que foi de última hora e esses dois mil eu tenho fé que eu vou para casa dos meus familiares, eu vou vender tudo ou até mesmo para você que tá me assistindo aí queira comprar qualquer peça comigo me chame no WhatsApp que vai estar tá aqui na descrição que eu calculo para você o frete se compensa ou não e dependendo da quantidade eu dou sim. Um bom desconto, tá bom, pessoal? Por quê? Porque eu compro barbante direto de fábrica. Por quê? Porque eu ganho. Por quê? Porque eu luto. Eu procuro promoções na Shopee. Compro muitas promoções. Não fico é de cara já comprando qualquer coisa, não. Eu pesquiso o preço. Então, isso ajuda muito também na produção. Às vezes, as pessoas podem julgar. Está muito barato, está muito caro. Então, paga mais caro para mim, em vez de você reclamar. E dizer nos, nos comentários que eu estou dando o meu crochê de graça. É só você pagar mais caro que eu vou ficar bem feliz e vender para você. Tá bom? Eu não quero que vocês me julguem. Eu quero que vocês se inspiram, tá? E que Deus abençoe vocês, a venda de vocês. Chuva de benção e chuva de vendas pra vocês, tá? Antes de criticar o teu irmão, procura saber o porquê que ele tá vendendo mais barato, tá bom? É, eu não vou ia fazer isso à toa, não, tá bom? Mesmo se eu ganhasse tudo aqui, eu ia continuar vendendo esse mesmo valor, sabe por quê? Porque tem minha mão de obra. Então, pessoal, Iota, a minha mão de obra é muito relativa, não é igual a sua. não. Você não é igual a eu. Eu produzo muito mais rápido que muita gente por aí. É que nem eu tava conversando com uma, uma, uma moça lá, da onde meu filho faz tratamento, só para vocês entenderem. Ela faz um jogo de cozinha em uma semana, eu faço em dois dias, né? Eu faço um jogo de banheiro num dia. Tem gente que faz em três, então é relativo, tá pessoal. Hoje em dia eu não consigo mais fazer em um dia devido às correrias. Mas é isso o meu vídeo, mostrando para vocês R$ reais Que eu espero do fundo do coração que eu, que eu tenha inspirado vocês que eu tenho deixado vocês animados, que crochê dá dinheiro sim, tá? E nunca esqueça, olha bem aqui pra Lu, tá olhando no fundo dos meus olhos? Então escuta bem essas palavras aqui, que vem direto pro seu coração. A verdadeira realidade do crochê é você quem faz. Então luta pela sua realidade, tá? É você que vai fazer a sua verdadeira realidade, tá? Se você vai ganhar bem ou não, isso depende de você, não depende de qualquer um não. É igual eu aqui, ó. Já teve mês de eu produzir 700 contos no mês. Foi esses meses pra trás, né, pessoal? Que a Lu ficou doente, né? e eu desanimei lógico que não fiquei toda feliz e trouxe aqui minha produção do mês para vocês do mesmo jeito se é pouca se é muito não importa o importante é a gente trabalhar e fazer o bem no olhar quem né e jamais criticar o teu irmão sem saber o que ele passa tá bom porque vocês não tá aqui não sabe de nada da minha vida vocês vê o que eu mostro então né não adianta nada julgar do meu valor tá bom pessoal é só Deus sabe da minha luta só Deus sabe do, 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 do meus esforços que eu passo né mas Deus vai honrar Fiquem todos com Deus. Um grande beijo. E até o próximo vídeo, gente. Compartilhe os meus vídeos para mais pessoas, tá bom? E assiste pelo menos um comercial aí para estar tá me ajudando. E deixe o seu joinha. Se vocês acompanhou a lua até o final, deixe um coraçãozinho amarelo ou uma flor, o que vocês preferirem. Um beijão para vocês. Tchau, tchau.